Fala YouTube, tudo bom com vocês? Aqui quem tá falando é o GKJC, trazendo mais um vídeo para vocês. Bom pessoal, no vídeo de hoje estou trazendo para vocês o Lewis Halley, beleza? Não sei se traduzi certo, né? Tradução, quem é Halley, beleza? Quem é Halley, né? Halley. Acho que é Halley o nome da personagem ou do personagem. Enfim, beleza? Para vocês que são novos no canal, se inscreva logo, ativando as notificações para todos, para que vocês possam ficar por dentro de tudo que acontece no canal, beleza? Cada vídeo novo que eu posto no canal, você é a primeira pessoa sendo notificado de tudo que acontece. Então, se você quer novo, se inscreva, ative o seu sino, deixe seu gostei no vídeo, comente o que você está achando. E, meus amigos, o jogo começa o seguinte, meus amigos, você encontra-se desorientado, sozinho em uma floresta escura, como vocês estão vendo na imagem, né? Você não sabe quem é você ou o que você está fazendo lá, beleza? Aí você, meus amigos, né? Aí você precisa, né, encontrar pistas seguindo o caminho e descobrir quem era Halley, né? Halley, o nome da personagem, acho que é mulher, mano. E lembrando, meus amigos, o jogo é de 3D, beleza? Na terceira pessoa e com uma experiência boa, né, de explorações. Então esse jogo vai ter muitas explorações, tá bom? O jogo ele é desenvolvido com certeza por um criador mexicano, né? Ou espanhol. Só de ver ali, né? Toque lá pra tela, né? Para começar, né? Com certeza, acho que é isso, né? É desenvolvido por um mexicano ou até mesmo, né? Espanhol. Então vamos jogar esse jogo, meus amigos. Quem é Halley, né? Halley é o nome do personagem, né? Pra saber mais um pouco dessa história. Então vamos lá. Ok, começou, vamos lá. Beleza. Ok, né? Vamos dar até aqui no pause, né? É, só pause mesmo, né? Baseado na obra de terra. Halley, né? Halley. Beleza, são os créditos, né? Não tem como eu virar pro lado, né? Só nesse botãozinho aqui, deixa eu andar. Então, beleza, né? Vamos pra cá. Vamos saber quem é essa Halley aí, né? Eu não sei porque eu não consigo virar, meus amigos, aqui nessa, ó, no canto direito, né? Porque no esquerdo eu tô andando. Aí que tá exibindo os créditos aqui, tudinho as pessoas. Ok, me liberou aqui mais outro botão. Dá pra correr aqui, entendeu? Então vamos lá, né? E uma, outro botãozinho, né? Mãozinha aqui.
Beleza. E esse jogo aqui, meus amigos, deu uma travadinha aqui de leve, mas nada que interrompa. Como eu ia dizer, meus amigos, esse jogo aqui parece de PlayStation, né? Me faz muito lembrar os jogos de PlayStation antigamente, mano. Daqueles PS, né? PS2, PlayStation 2. E grátis agora pelo celular, mano. Muito top. Uma porta aqui. Já tem sangue aqui. Já não tô gostando. A porta está cerrada. É, realmente. Não tem como passar aqui. O que é isso aqui? Beleza, pegou uma. Ok, não sei o que é isso, mano. Tô clicando aqui e não apareceu nada, beleza. Ah, a porta tá cerrada, então não tem como passar, né? Ok, apareceu uma cutscene aqui da hora, mano. Não sabia que tinha cutscene também, mano. Ela encontrou uma pessoa da mesma forma do que ela, mano. Da mesma aparência do que ela. Ela se assustou, né, mano? Já pensou você ir pro lugar, mano? E você encontrar uma pessoa idêntica a você? Não é esse giro, mantém-se lá sorrisa durante lá desesperação. Ok, meus amigos. Qualquer coisa posso legendar isso para vocês em português, traduzir. É o control sobre. Ok, né? Ah, meus amigos, aquele negócio lá, meus amigos, que eu coloquei, mano, era tipo uma fita, né? Tá com o celular, ok? Ok, meus amigos, aparece uma criatura gigantesca, mano. A mesma aparência do que ela, mas porém, um monstro. Será que se eu apertar aqui, será que vai de novo? Acho que não, mano. Não, a televisão deu prego. Gente, cadê a menina que tava sentada lá naquela cadeira, velho? Era o duas de mim, mano. Tipo, eu e a minha irmã gêmea, né? Pessoas coronadas, mano. Muito raro isso acontecer. Que negócio aqui na lousa. O que é isso aqui? Recuerda que ele eres recuperar porque decidistes terminá-lo. Todo buscar tuas culpa factis. Que coisa do traduzo pra vocês verem. Jogo espanhol, meus amigos. É mexicano. Tá, não tem nada aqui.
Opa, mano, deu um negócio aqui. Mano, jogar em terceira pessoa é meio complicado, mano. Eu nunca gostei de jogar esses jogos de terceira pessoa. Porque complica muito, mas conforme você vai se acostumando e pegando a prática do jogo. Ok, né? Por que que eu tô na escola, mano? Tá, esses armários aqui não abrem. Mas por via das dúvidas, né? Vai que eu. Olha, muda de tela pra outra, mano. Eu nunca gostei de jogar esse tipo de jogo, mano. Em terceira pessoa. Mas com o tempo você se acostuma. É meio complicado, mano, um pouco. Beleza, então eu não sei pra onde é que eu vou, mano. São dois lugares. Eu vim por essa porta aqui, então. Vamos pra cá primeiro. Ok? Beleza, vem aqui no lugar aqui, mano. Totalmente sombrio, velho. Eu tenho que encontrar objetos e encaixar aqui, mano. Ok. Tem uma barreira aqui também. Nossa, o que que é isso aqui, velho? Tô flutuando, mano. Voando, sei lá. Quero ser de o quê? Beleza. Ah, tá, repete, né? Ok. Então aquele outro lá também é alguma coisa, né? Ó, o nome da Hayley, mano. Hayley. Hayley, acho que é Hayley. Hayley é o nome da personagem. Ok, isso eu posso estar legendando pra vocês. Ó, mesma coisa. Então repete, né? É que eu gosto de jogar assim, mano. O jogo corretamente, sem faltar nenhuma pista. Nem vi esse negócio vermelho, mano. O jogo em terceira pessoa é complicado, mano. Aí, não tô subindo, não. Ah, não, tem que deixar em cima, mano. Aí, ó, fica em cima. Acho que é isso mesmo, né? Bem aqui, ó, vermelhinho. Tem negócio aqui também, olha. Ok. É o silêncio, a pera, a miss, inseguridades, quê? Inseguridades, seguridades. Querer-me. Você tem que clicar aqui, é a mesma coisa.
Eu acho que foi a menina que falou na fita, mano. Ela tá vendo as coisas aqui, ó. Ok, então vamos encontrar essas coisas, mano. Tem vários. Tem banheiro aqui, ó. Cliquei aqui na mãozinha, abriu a porta. Aqui, beleza. Ah, o amarelo. Beleza, o jogo é bastante fácil, mano. Muito fácil. Eu acho que tem que levar essas coisas aqui, ó. Entendi agora. Começando a entender. Ó, deixei o amarelo aqui, não vejo, mas não subiu. Tem que ser com as cores mesmo. Então vamos lá, vamos encontrar o verde. Não sei onde é que tá o verde. Tem mais outra fita aqui, mano. Eu vi. Ódio mi cuerpo, pero que gusta sofrir por él. Es una carga de la que no puedo escapar, alcance que muchos matarían. Muito bom, mano, falar em espanhol. Meu espanhol é mais ou menos assim, é 15%, não é muito assim, não, mas é fácil, mano, é quase nossa língua, mano. Só o que muda mesmo é o sotaque e também algumas palavras, né, que... tem um ar assim de português, né, que fala em português e outras não tem. Ah, tá aqui, olha, tipo um chicote, né. Deixa eu ver o que tem pra cá, não tem nada aqui. Uma fita aqui, ó. Qualquer coisa, só vocês verem esses nomes aí, né, que a personagem deixou na fita. Não vou clicar porque é a mesma coisa. Então, bora pra cá. Da onde eu saí, né? Esse tapa ficou verde aqui, mano. Então, ok, liberou aquelas. Beleza, mas espera aí, mano. Antes de eu ir pra lá, mano, eu vi um negócio aqui, ó. Ó, uma porta aqui, olha, eu não vi aqui, ó. Olha, se eu não tivesse vindo pra cá. Ah, mas aqui só tem uma nota mesmo, né? Beleza. É bom saber disso. Tinha uma porta, mano, ainda. Ah, tá. Ela tá falando das marcas, né? De todas aquelas coisas coloridas que tinha que encontrar. Beleza, já encontrei já, mano. Depois eu legendo isso pra vocês.
É a mesma coisa. Era só isso mesmo que eu quis ver. Então vamos para aquele lugar lá, né? Vamos saber quem é a Halle, né? Ok, passei, né? O engraçado é que eu não consigo ver, mano, os lugares deslizando pro outro lado da tela. Eu sou novo aqui, ó. Aí a ralizinha, ó. Será que ela tá num sono profundo, mano? Velho, nossa, eu tentei correr aqui nesse botãozinho, mano. Caraca, mano. Nossa, apareceu uma cutscene rapidinho aqui. Tá, calma aí, calma aí. Opa. Gente, eu vou ter que correr muito. Eita, mano. Gente, pelo amor de Deus, mano. Caraca, mano. Que bicho é esse, velho? Ó, eu não consigo olhar pro monstro, mano. Mas vocês viram na cutscene, né? O monstro, né? Sendo enforcado por aquele negócio lá, né? É um monstro parecido com ela, mano. Idêntico a ela. Tem um negócio aqui, uma nota. Ok, mano, essas coisas posso estar legendando pra vocês. Caraca, mano, é um monstro parecido com ela, né? Eu falo parecido, mano, porque o monstro é feio. Já é bonitinho, como vocês estão vendo aí, olha. Parece que ela foi clonada, mano. Não sei se isso é um sonho, né? Ou se aconteceu realmente na vida real. É clicar aqui, mano, é a mesma coisa. Não sei porque eu cliquei. Ok, mano. Nossa, mano, eu morri de primeira, mano. Então aquele foi o Game Over, menina limpa o céu. Gente, que história bacana, velho. É um Game Over assim, sem graça, mas foi exibido aqui, né? Não vou exibir entre os vídeos curtos, não. Porque é um Game Over assim, sem graça, né? Então não vai Game Over na rala aqui, não. Eu só queria ver o monstro, mano, mas não consigo ver. Tomara que nas próximas atualizações o desenvolvedor desse jogo aqui, olha, ele atualiza, né, e coloca a opção de eu me virar aqui, olha. Só me vira nesses botãozinhos aqui. E aí, o que aconteceu? Nossa, bugou o jogo, mano. Eu acho que a história final termina aqui, né? Então. É. Não sei o que foi acontecer, mano. E o jogo representa bugs também, olha. Ok, meus amigos. Acho que a história final é aqui mesmo, né? Qualquer coisa é só reiniciar o jogo, né? E jogar finalizando nessa parte aqui. Mas. Bom, pessoal, tá aí. Esse foi mais um jogo. Espero que vocês tenham gostado, né? O nome do jogo vai estar aparecendo assim que eu
cortar essa parte aqui desse vídeo e terminar, né? Porque aqui eu acho que é a parte final, né? Acho que não vai acontecer nada. Mas se acontecer, né? Vocês vão estar vendo de qualquer forma. E eu também. Eu vou terminar aqui, mano. Parece que o jogo bugou. O jogo representa bugs também. E tomara que nas próximas atualizações o criador do jogo, né? Mude esses bugs aqui, esse travamento. Então, para vocês que são novos, se inscreva, ative o sininho, deixe seu gosto no vídeo, comente o que você achou desse jogo. Mano, eu achei o jogo bacana, porém, deveria atualizar aí nas partes do. De eu me virar aqui, ó, apertando esse lado aqui, ó, deslizando aqui onde tá aqui, logo acima do botãozinho de correr, né? Eu me virando assim, vendo todo o ambiente. E também esse bug que vocês estão vendo agora, estão presenciando nesse momento. Então, esse foi o jogo, espero que vocês tenham gostado. O jogo é bacana, vou avaliar 5 estrelas. Não vou dar menos do que isso, só por conta dessas coisas, né? Eu sempre dou 5 estrelas para aqueles desenvolvedores aqui de jogos, porque eu sei muito bem como é que os desenvolvedores de jogos, né, demoram para criar um jogo gigantesco. Mas só de ver essa história aqui, meus amigos, da personagem Halle, eu gostei demais, ok? Então, tá aí, né? Quem é Halle, você já sabe, né? Qualquer coisa eu vou estar me informando de mais jogos que esse desenvolvedor tem, né? Também divulgar também o canal dele, se ele tiver algum canal. E se ele tiver, vou estar mostrando aí com muito prazer, beleza? Para divulgar ele também na mesma coisa que eu disse no outro canal, né? Do Samuka Gomes, ok? Então, esse aqui é o jogo da Halle. O jogo bugou aqui, né? Logo no finalzinho, na melhor parte, enfim. Então, fique todos com Deus e até um próximo vídeo, né? Quem é Halle é essa personagem aí, né? Com certeza ela estava sonhando, ou até mesmo ela estava vivendo aquilo. E ela acabou se despertando do sono, né? Pelo que eu li aí, né? Falei. E é isso, meus amigos. Então, esse é o jogo. Comente o que vocês acharam, né? E também me sugere outros jogos para me poder trazer aqui no meu canal, beleza? Me sugerindo, traz mais ideias e também mais novos jogos para o meu canal. E também novas diversões. Novas aventuras, novos terrores e muito mais, beleza? Esse é o jogo. Muito obrigado pela presença de vocês. Fiquem todos com Deus e até mais.